Mais uma canção popular, A Minha Saia Velhinha. E agora, senhoras e senhores, façam o favor de pegar nos coletes de salvação, que vamos viajar até à Madeira. Bailinhos da Madeira.
Obrigado. E agora teremos uma canção do Minho, embora tenha sido atribuída a Alberto Ribeiro, foi eternizada por uma cantora brasileira que se apaixonou pela música portuguesa, chamava Irene Coelho. É Chopa do Minho. Agora vamos tratar de uma menina que foi convidada para vir à janela ver o amor que ia para a guerra, mas ela incomodou-se pouco com isso. Ó Laurindinha, venha à janela.
Ora bem, agora podem preparar o biquíni e os óculos de sol, porque o mar vai enrolar na areia. Portanto, a gente para andar lá não vai andar com coisa comprida, não é? Muito obrigado. Foi o que se pôde arranjar, para quem já está há meio ano sem treinos, até não saiu muito mal, me parece. Mas vocês, se acham que saiu bem, batam palmas outra vez.